Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos aprender a fazer uma alça super fácil e gastando pouquíssimo dinheiro, que é o melhor, né? Nós vamos fazer uma alça como essa daqui, ó. Deixa eu mostrar pra você. Ó, olha que linda que ficou essa alça, que inclusive eu ensino também a fazer essa linda bolsa aqui no nosso canal. Pra fazer essa alça, eu já mostrei lá no Instagram. Se você não me segue, ó, tá aqui embaixo, @crochetandoamor, me segue lá porque tem muita dica. Ó, para fazer a alça, nós vamos precisar de uma tira de couro como essa aqui. Eu paguei apenas R$1,99 e dois mosquetões como essa aqui, tá? Então eu vou ensinar a fazer uma alça de mão e uma alça de ombro, gastando pouquíssimo dinheiro. Então me acompanha. E se você já gostou dessa dica, se você já gostou dessa ideia, deixa aqui o seu like, se inscreva no nosso canal e deixe o seu comentário. Então, vem comigo! Eu vim aqui em uma loja de aviamentos que tem aqui na minha cidade, tá vendo? Ele bate vários botões e eu vou pedir para bater um rebite. E aí eu pedi esse modelinho aqui, ó, no ouro velho. E aí atrás fica assim, tá vendo? Ó, primeiro ele fura. Isso mesmo. De frase vai encaixar, hein? Ó, encaixa. É fácil, assim. Isso aqui é um balancinho, né? É. Chama um balancinho, eu acho. Coloca a matriz. E ficou prontinho, olha que legal. Deixa eu mostrar aqui agora de pertinho para você ver como ficou o acabamento da nossa alça de tira-colo, tá? Ó, de um lado fica bem bonito o rebite e do outro lado fica com essa voltinha aqui, tá? Coloquei um mosquetão em cada ponta pra dar certinho, tá? Então não tem erro, é só você colocar a fita de couro e dobrar. Vou mostrar agora. Pra fazer a alça de tiracolo, ó, você vai chegar com o mosquetão, né, da sua preferência, a sua tira de couro, ó, bem fininha. Passa aqui por dentro, ó. E para fazer a tira de tira-cola, é só você dobrar aqui e pedir para bater o rebite de um lado e pedir para bater o rebite do outro lado, tá? Agora, para você fazer uma alça de mão como esta daqui, você vai fazer um pouquinho diferente, mas é bem simples de fazer, tá? Olha aqui como fica o acabamento de pertinho. Aqui eu até acho que o rapaz bateu o rebite um pouquinho para o lado direito, mas na hora lá é só ter bastante atenção que ele faz certinho, tá? Do outro lado aqui ficou muito bom o acabamento. É uma alça dessa aqui é pelo menos uns R$ 10, então você também vai conseguir economizar muito, tá? Então, ó, deixa eu mostrar aqui para você. Para fazer uma alça de tira-colo, você pode usar qual o tamanho que você quiser, né? Faça a medição aí e veja o tamanho que você quer, tá? Já para fazer essa alça de mão aqui, eu gosto de usar 45 centímetros. Então, eu tenho aqui uma tira de 45 centímetros. Eu vou colocar um mosquetão aqui dentro do mesmo jeito. Vou dobrar, ó, dobra aqui, tá? E vem com a outra ponta aqui por cima, ó. Tá vendo? Que aí o acabamento dobrado fica para o lado de dentro. Depois de ter feito esse processo, eu peço o rapaz para poder furar para mim. Aí ele fura e bate o botão, tá vendo? O rebite, na verdade, e aí vai virar aqui, ó, uma alça de mão bem linda, bem rápida e bem simples de fazer, gastando pouquíssimo dinheiro, tá? Aqui você pode estar colocando outro modelo de mosquetão também, não tem problema algum. Ou se quiser colocar, por exemplo, uma argola, ó, eu até tenho aqui uma argola
Tá vendo? Se quiser também pode colocar. Mas eu gosto de colocar um mosquetão porque fica mais fácil de colocar aqui na minha peça, tá? Então, é assim que eu faço as minhas alças, gastando pouquíssimo dinheiro. Ó, e bem simples e bem rápido, tá? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe aqui o seu like, se inscreva no nosso canal. Não deixe de deixar aqui o seu comentário, porque é muito importante para você estar ajudando a trazer cada vez mais conteúdos relevantes sobre o crochê aqui, tá? Um beijo, até a próxima aula!